Olá, bom dia! Está no ar mais uma teleconferência do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. O tema de nossa teleconferência de hoje é o Serviço de Proteção e Atendimento Integral a Famílias, o PAIF, que compõe a Proteção Social Básica do Sistema Único de Assistência Social, o SUAS. Esse serviço tem como finalidade prevenir a ruptura de vínculos familiares, promover seu acesso e usufruto de direitos e contribuir na melhoria de sua qualidade de vida. Nossa convidada desse primeiro bloco é Léa Braga, diretora do Departamento de Proteção Social Básica da Secretaria Nacional de Assistência Social do MDS. Bom dia, Léa, seja bem-vinda. Bom dia, Lúcia. Uma alegria poder estar aqui de volta com você e também com os nossos telespectadores que nos atendem. Eu quero mandar um abraço aos gestores da assistência social, aos trabalhadores do SUAS, aos conselheiros que nesse momento estão acompanhando a nossa teleconferência. Bom, a partir da trajetória histórica da política de assistência social, identificamos que houve a ruptura com um modelo que relacionava práticas ligadas ao assistencialismo e ao não reconhecimento dos cidadãos enquanto sujeitos de direito. Léa, fale-nos um pouco da importância da proteção social básica, do objetivo da proteção social básica. Então, Lúcia, nós temos na história da assistência social uma mudança de paradigma, né? Antes da Constituição de 88, o que tínhamos eram práticas voltadas para o conjunto da população, executado, em geral, com a responsabilidade da sociedade civil. E com a estruturação da assistência social como política pública, nós passamos a ter esse marco de política garantidora de direitos. É uma dimensão inovadora. Inovadora. E a proteção social é uma função principal dentro dessa estrutura. Então, nós temos a organização da proteção social básica e especial. Qual é a diferença? A proteção social básica é a que, pela primeira vez, essa é a grande inovação, a política se preocupa em ter uma ação preventiva, atuar para evitar que situações de abandono, de negligência, de rompimentos de laços familiares sejam uma constante. Porque, historicamente, a assistência já atuava nas situações onde o direito está violado, onde tem uma incidência de violência sobre qualquer aspecto. Então, a proteção social básica ela vem para inovar, porque ela traz essa ação preventiva. Prevenir significa chegar antes, né? Se colocar antes da situação que pode agravar e vulnerabilizar pessoas, famílias, na nossa realidade brasileira. Ela previne, prevenção significa apoio, então é um apoio estatal, por meio de estruturas e equipamentos, no nosso caso, CRAS, e o serviço PAIF em primeiro lugar, mas a proteção social básica também organiza vários outros conjuntos de atenção para chegar junto a essa família. E aí outra questão muito importante também, que inova, é a ação proativa. Ou seja, não é uma política mais que só espera o usuário chegar até o CRAS, até a Secretaria de Assistência Social. Ela também se organiza para ir até onde ele está. Então, a grande inovação da proteção básica é combinar uma ação preventiva, proativa, protetiva, chegando a esse conjunto de atenção aonde o morador está, perto da tua casa. E Léa, quais são os serviços disponíveis para a população no âmbito da proteção social básica? Uma inovação muito importante para nós também foi, pela primeira vez, se estruturou um equipamento para atender a assistência social. Então, no nosso caso, nós temos os CRAS, que são os Centros de Referência da Assistência Social, onde a principal oferta é exatamente o PAIF, o serviço PAIF. Mas nós temos também um conjunto de serviços que busca atuar junto à família, né?
Essa também eu posso destacar como inovação importante. Nós deixamos de atender o indivíduo isolado e passamos a trabalhar a família, né? Fortalecendo seus vínculos por meio de serviços específicos, criar oportunidades para inserção no mundo do trabalho. Então, esse é um conjunto de ações que a Proteção Social Básica tem via equipamento CRAS no território. O território, para nós, é o espaço onde a pessoa vive, constrói as suas relações, e nós temos esse papel fundamental, que é estar junto, apoiando essas famílias para que ela supere qualquer situação em que ela esteja inserida, que deixa mais fragilizada no seu contexto individual, familiar ou mesmo comunitário. E o canal, então, é sempre o CRAS, o Serviço de Referência da Assistência Social. O CRAS é a nossa referência. Todos os nossos serviços são referenciados no CRAS. Como território dinâmico, nós também temos o equipamento ligado à Proteção Social Especial, que são os CREAs. Então, é importante essa articulação também dos dois equipamentos, que vão ofertar, e aí, Lúcia, é muito importante ter muito isso claro, o PAIF é responsabilidade estatal. Então, cabe aos nossos gestores municipais estruturar esse conjunto de serviços, atendendo a população, em parceria, né? Mas é de fundamental importância que ele assuma toda a responsabilidade da organização, da composição dos trabalhadores. Né? Para apoiar o PAIF, nós temos as equipes volantes, que são profissionais também, com formação em serviço social, psicologia, que apoiam as famílias que moram em áreas dispersas, distantes, zona rural. Então, é um trabalho bastante importante que a gestão municipal precisa se comprometer com ela para garantir essa qualidade e a chegada do serviço à população, que faz todo sentido. O usuário é o nosso principal sentido de atuação da Proteção Social Básica e do SUAS como um todo. Pois é, Leia, falou que o PAIF é o principal serviço na Proteção Social Básica. Você pode nos falar o que significa trabalhar com as famílias no Sistema Único da Assistência Social e por que isso é importante? Porque nós temos uma concepção na assistência social de que a família é o lugar primeiro de proteção. E se a família tem dificuldades para proteger os seus membros, ela precisa do apoio do Estado. E aí vai precisar por meio dos serviços que estão colocados. Quando a gente trabalha a família, a gente reforça vínculos, compreensão, compromissos éticos, né? Então, trabalhar a família tem uma centralidade para nós. E é importante a gente considerar também, dizer, Lúcia, que nós trabalhamos família nos seus diversos arranjos, né, modernos, de famílias reconstituídas. Então, o trabalho social com famílias, ele é fundamental nessa perspectiva. Olhar para esse núcleo, entender a sua dinâmica, as suas necessidades, e a partir daí podermos apoiar as atividades que são desenvolvidas com esses moradores, com essas famílias, que são os usuários da assistência social. A meta é sempre manter o vínculo familiar. É sempre trabalhar com a família, fortalecer para que ela possa ter retaguarda na sua convivência, nos seus vínculos e dessa família também no local onde ela mora. Eu estou aqui na mão com o material, as nossas orientações técnicas. Vamos mostrar? Vamos mostrar. Orientações técnicas sobre o PAIF. Sobre o trabalho PAIF. Social com famílias do Serviço de Proteção e Atendimento Integral à Família. São dois volumes que está disponível no nosso site. Todos os trabalhadores gestores podem acessar. Aqui está toda a concepção, todas as ideias, orientações metodológicas, enfim, um subsídio importante nosso do MDS para que todos os trabalhadores possam implementar o PAIF, o Serviço da Proteção Social Básica, junto com o Serviço de Convivência, Fortalecimento de Vínculos, junto com o programa Se Suas Trabalho, dar todo esse apoio preventivo às famílias brasileiras. Você quer falar um pouquinho mais sobre o que tem aqui nessa publicação? Quais são as principais recomendações? Então, ela tá organizada, no primeiro momento, colocando todo essa concepção, essas informações, né? O conceito construído, nós vamos trabalhar, vamos dizer sobre essas famílias,
vamos dizer, de formas de trabalhar com essa família individualizada ou coletiva na região onde ela mora, né? Dar subsídios para a equipe técnica possa tornar mais atraentes os momentos de estar com essa família, que nós chamamos aqui de sugestões de como reunir, de como dialogar, de como estar junto com essas famílias. Vamos falar dos nossos serviços de uma forma mais geral, porque o Sistema Único de Assistência Social, ele pressupõe que essas ofertas elas sejam articuladas, né? Então, esse é o objetivo das orientações técnicas. Nós sempre trabalhamos com complemento às nossas resoluções, à nossa legislação, para apoiar cada vez mais quem está no município trabalhando com o SUAS. Bom, muito obrigada, Leia. Agradecemos a participação da diretora do Departamento de Proteção Social Básica, Leia Braga. E no próximo bloco, vamos receber a coordenadora geral de serviços socioassistenciais a famílias, Maria Helena Tavares, e a assessora técnica, Márcia Pádua Viana, para tratar sobre o serviço de proteção e atendimento integral a famílias. Envie suas perguntas. Nosso e-mail é tele@mds.gov.br. Os telefones da ENBR são 0, o código da operadora, 61-3799-5863 e 3799-5867. E o Twitter é o @mdscomunicação, sem cedilha e sem tio. Até já! Estamos de volta com a teleconferência do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome sobre o Serviço de Proteção e Atendimento Integral a Famílias, o PAIF. Neste segundo bloco, vamos tratar sobre os principais conceitos e a organização desse serviço. Eu gostaria de fazer uma correção. Os telefones para você participar com suas perguntas é o 0, código da operadora, 61-3799-5198 e 3799-5859. Então, feita a correção. Nossas convidadas do segundo bloco são Maria Helena Tavares, coordenadora geral de serviços socioassistenciais a famílias, e Márcia Pádua Viana, assessora técnica do Departamento de Proteção Social Básica. Bem-vindas, Maria Helena e Márcia. Sim. Bom, nós já discutimos que a proteção social básica assume como foco de atuação a ação preventiva, protetiva e proativa, reconhecendo a importância de responder a necessidades humanas de forma integral, para além da atenção a situações emergenciais centradas exclusivamente nas situações de risco social. Maria Helena, o que é esse trabalho social com as famílias? Bom dia, Lúcia. É um prazer de novo estar aqui retomando essa discussão para aprofundamento das questões do Sistema Único de Assistência Social. E falar do trabalho social com famílias tem esse caráter inovador que a diretora Leia falou anteriormente. Inovador por quê? Porque ele vai ter esse vínculo com o processo protetivo das famílias. E o trabalho social com família, efetivamente, é um conjunto de procedimentos pautados em pressupostos éticos, em conhecimentos teórico, metodológico, em procedimentos operativos, que visa o quê? Visa esse caráter de reconhecer a família, a matriz da matricidade familiar como foco da política de assistência social, e entender essa família no seu contexto, no seu local de residência, nas relações inerentes às suas comunidades. Esse processo, ele traz o quê? Entendimento de que a família é o espaço da socialização, é o espaço da proteção. E aí cabe sim, nessa concepção de trabalho social, a proteção estatal, a responsabilidade estatal nos procedimentos necessários a permitir que essa família assuma o seu caráter protetivo, assuma o seu caráter de socializadora e, mais do que isso, assuma também um protagonismo na sua vida, um protagonismo na sua comunidade.
E esse processo do acompanhamento familiar, ele tem a necessária competência de não trabalhar de forma personalista a relação dos técnicos, dos profissionais com essas famílias ou com membros dessas famílias. Eliminar esse caráter personalista, esse caráter de que o saber é exclusivo, né, de quem tem a competência profissional. É essa troca, esse respeito à história de vida dessas famílias, esse respeito às vivências e esse respeito e a busca do conhecimento e o reconhecimento das dinâmicas familiares, das vulnerabilidades que elas trazem em suas trajetórias de vida. Então, é o compromisso estatal em reconhecer famílias como sujeitos sociais, capazes de construir autonomia, desde que seja possibilitado ações protetivas que colaborem na superação de vulnerabilidades. Então, o trabalho social com família, ele vai requerer, principalmente, um olhar curioso desse profissional, um olhar de pesquisador desse profissional, para reconhecer a condição de vida dessa família, a situação que ela experimenta no seu território, reconhecer as suas vulnerabilidades. É necessário que tenha um planejamento eficaz para um trabalho ter a sua positividade, o seu resultado, ele precisa ser planejado. Mas há uma exigência anterior que essas famílias e seus membros construam em conjunto com os profissionais esse planejamento e os processos de avaliação desse trabalho. É necessário também o reconhecimento do território. Um CRAS, onde é desenvolvido o PAIF, ele está imerso num território que existem conflitos, existem possibilidades de construção, de superação de conflitos. É necessário que os profissionais do CRAS, com a sua coordenação, reconheçam essas dinâmicas territoriais. E, nesse sentido, é importante que as secretarias de assistência social, né, que coordenam os CRAS em cada município, se responsabilize por aquilo que a gente chama de vigilância social, que é trazer para o CRAS os indicativos e os indicadores da dinâmica desses territórios, para que, sim, os profissionais ali traduzam e representem essas dinâmicas, esse diagnóstico maior, para as vivências territoriais, reconhecendo aquilo que está na sublinha, né? Aquilo que está na vivência, aquilo que traz a cor, a dinâmica do espaço vivido, do território. E é essa possibilidade de leitura diagnóstica do território, reconhecendo quais são as possibilidades e as vulnerabilidades ali existentes, o reconhecimento ético e respeitoso para as histórias das famílias, o planejamento construído em conjunto com essas famílias e os processos de avaliação que se traduz essa concepção de trabalho social com famílias. Márcia, Maria Helena tocou num ponto aí muito importante, que é o respeito à história de cada família, né? Isso. Você poderia abordar um pouco a concepção de famílias na Política Nacional de Assistência Social e as implicações no trabalho social com as famílias? Sim, primeiro, bom dia, Lúcia, bom dia a todos que nos assistem. É muito bom ter a oportunidade de falar sobre o trabalho social com famílias, né, nesse momento em que a gente tem as orientações técnicas que foram construídas, né, e a gente poder dialogar aqui com os trabalhadores, com quem implementa a política. Bom, a Política Nacional de Assistência Social, ela traz uma concepção muito inovadora, muito moderna sobre o trabalho social, sobre famílias. Então, a família não é concebida apenas como pai, mãe, filho, né? É uma concepção que olha os diversos arranjos familiares hoje presentes na sociedade. Isso é reconhecido na Política de Assistência Social. Então, famílias recompostas, famílias homoafetivas, todos os tipos de família, todos os arranjos. E a política vai dizer que família é pessoas unidas por laços de consanguinidade, mas também unidas por laços de afetividade e de solidariedade. Então é um conceito bastante avançado que a gente traz também para dentro do serviço PAIF, né? Isso se rebate no serviço PAIF. E a implicação desse conceito, né, de família que reconhece toda a diversidade sócio-familiar presente na sociedade,
ela vai refletir diretamente nas ações que esse serviço oferta. Então, atender uma família é reconhecer o papel, por exemplo, de sobrecarga das mulheres. Então, o serviço socioassistencial, ele precisa estar atento a isso, atender a família de uma forma integral e no contexto dela, como a Maria Helena já colocou. Então, eu vou olhar todas as pessoas presentes naquela família. Eu não vou olhar mais como era antes a configuração da política. Eu não vou olhar só a criança, eu não vou olhar só o adolescente, eu vou olhar todo o contexto e todos os membros daquela família e fazer um trabalho efetivamente com toda aquela família. Então, as implicações são as posturas dos profissionais, por exemplo, quando recebem uma família, no formato em que ela se apresenta, da maneira como for, tem que ser um olhar sem preconceito, sem discriminação, procurando essa escuta atenta sobre as demandas, sobre as necessidades, compreendendo que as vulnerabilidades que atingem essas famílias não são vulnerabilidades da família. A família não não porta a vulnerabilidade. A vulnerabilidade, o que, que ela é? Ela é o não acesso a serviços públicos, a pobreza, ela agrava a vulnerabilidade, mas ela não é unicamente a vulnerabilidade. Então, não acesso a serviços públicos, discriminação que pode estar presente num determinado território, ou mesmo dentro de uma família. Então, é preciso ir desconstruindo essa concepção que marginaliza alguns membros da família. Então, a vulnerabilidade, ela não é dada. A família não tem vulnerabilidade. Ela passa por esse processo, ela pode cair e ficar dependendo se não houver uma atuação do poder público. Então, por que é importante atuar com famílias? Porque quando você quando não tem uma atuação, um enfrentamento da vulnerabilidade, ela tende a gerar ciclos intergeracionais de pobreza ou de... Vai se reproduzindo. E tendem também a se agravar, podendo chegar numa situação de risco, onde há violação de direitos, rompimento de vínculos familiares. Então, o PAIF vai atuar com famílias naquela questão que a Leia já abordou aqui, no primeiro bloco, falando sobre essa questão de ser proativo, preventivo e protetivo. Então, é nesse contexto que o trabalho social com famílias vai se dar e trabalhar com famílias nessa perspectiva mais alargada. Nessa perspectiva de que não há um modelo único de família, tem que considerar, além dos múltiplos arranjos familiares, que foi isso que eu já coloquei, reconhecendo que existem reconfigurações desse formato, A gente não pode mais falar de uma família nuclear, mas também reconhecer especificidades, por exemplo, famílias de indígenas ou de outros povos tradicionais. O olhar dessa equipe que atua com esse tipo de... com essa especificidade, vai ter que ser diferenciado também. Então, é tentar ter esse olhar para o território, em que qual o contexto que se insere. Então, é nesse sentido que a política vai... Mas, em geral, vai... os profissionais, eles estão capacitados, eles também são da região e estão capacitados a trabalhar com as especificidades dos territórios, O SUAS, ele é muito novo, Mas a gente tem, inclusive, um programa, que é o Capacita SUAS, que é um programa de capacitação que visa capacitar os profissionais, e ele é regional, Cada estado oferece o curso, então a ideia é que ele já contemple isso. Mas o perfil dos profissionais também, que a gente vai falar depois, tem total relação com esse trabalho que vai ser realizado no serviço. Bom, nós já falamos aqui bastante do CRAS, e o Centro de Referência de Assistência Social é uma unidade pública estatal descentralizada da política de assistência social, responsável pela organização e oferta de serviços da proteção social básica do SUAS nas áreas de vulnerabilidade e risco social nos territórios. Maria Helena, quais são as funções que esses centros desempenham? Nós podemos dizer, e isso vem sendo falado repetidamente, que o CRAS é a porta de entrada da política pública de assistência social. Porta de entrada por quê? Porque ele tem capilaridade no território. Ele está centrado no território dessa região identificada como região passível de vulnerabilidades. E ele tem um importante papel, que é o papel... de articulação da rede socioassistencial daquele dado território.
ele recebe a população, ele é a porta de entrada, mas ele tem um papel anterior, que é o papel de coordenação e de gestão da rede socioassistencial. O CRAS, com a sua coordenação e sua equipe técnica, ele tem que reconhecer, conforme eu falava anteriormente, as relações existentes no território. Quais são as unidades de políticas setoriais que existem naquele território? Da educação, da saúde. Qual é a rede socioassistencial? Qual é a rede de oferta de serviços também protetivos, que a gente fala estatal não pública, que são ONGs com vínculo com a política? Então, o CRAS, ele tem o papel de coordenar toda essa rede no território. E ele tem também o papel de ofertar os serviços públicos da política de assistência social, que, como já foi falado, o PAIF é um dos principais serviços. Ele tem esse papel de receber essa população, de receber essas demandas da família e avaliar e inseri-la no PAIF. Ele também é responsável ou pela implementação direta ou pela organização da oferta dos serviços de convivência e fortalecimento de vínculo, que são serviços destinados a diferentes membros daquelas famílias, sejam crianças, sejam idosos, sejam adolescentes, sejam jovens, que possam, através de um planejamento e uma identificação do acompanhamento familiar do PAIF, identificar que segmentos daquele, que membros daquela família precisam desse acompanhamento para o serviço de convivência. E ele também coordena o serviço de proteção social básica de atendimento domiciliar a pessoas com deficiência e idosos. Esse é um serviço que nós estamos acumulando conhecimento para que ele possa ser mais qualificado a partir dessa coordenação do CRAS. Então, o CRAS é esse lugar da dinâmica da política. Ele está aberto em horário que as famílias possam acessar. Ele pode ter horários diferenciados, dependendo da realidade. Às vezes, as famílias trabalham, precisam que tenham um atendimento até mais tarde. Então, a direção, a coordenação do CRAS, ela tem que ter essa compreensão da dinâmica socioterritorial para planejar a sua ação. Eu creio e defendo a ideia e conjuga essa ideia com o conjunto de trabalhadores do SUAS, de que o CRAS, ele é esse espaço da inovação da política. Ele vai ter uma interlocução, seja com equipes de políticas setoriais daquele território, seja com a interlocução ética com esta população, no sentido de colaborar da materialidade à política, da materialidade ao SUAS, da especificidade que o SUAS e a política têm, que é contribuir com trajetórias vulneráveis da construção de superação, não de forma idealizada, mas numa dinâmica concreta de plano de trabalho, para que essas famílias, esses indivíduos, construam sua autonomia social, sua autonomia política, com todo o apoio e as ofertas que o CRAS pode oferecer. Bom, o público da assistência é todo aquele que dela necessitar, isso, né? Segundo aí a Política Nacional de Assistência Social. Mas qual é o público específico que pode ter acesso ao PAIF e quem são os responsáveis pela sua execução, Márcia? Então, o público que vai ser atendido, assim como a política prevê, é todo aquele que dele necessitar. O serviço PAIF também vai nessa lógica, né? Uma lógica de universalização. Com relação à oferta desse serviço, a gente conseguiu chegar à quase totalidade dos municípios brasileiros. Então, nessa perspectiva de universalizar, de todo brasileiro, de toda pessoa que necessitar desse serviço ser atendido. É claro que as pessoas que estão, as famílias que vivenciam processos de vulnerabilidade, que, como eu falei antes, né, são processos que não estão ligados apenas à questão da renda, mas estão ligados à não oferta de serviços, não acessos, elas são prioritárias para esse serviço. Então, a gente pode também elencar como prioritárias famílias que têm pessoas
que tem beneficiários do benefício de prestação continuada, porque a deficiência, ela é uma questão, né? A pessoa com deficiência, ela enfrenta maiores dificuldades, até pelos limites espaciais. Então, não ter uma rampa, por exemplo, ou não ter transporte adequado, pode implicar que uma criança não frequente a escola. Às vezes, ela tem todas as outras condições. Então, está atento para todas essas necessidades. Outro público que pode ser prioritário, né? A gente sempre ressalta que é acessível por quem necessitar. Então, a gente não está dizendo que vai atender exclusivamente, mas a prioridade é para conseguir focar em quem mais precisa, né? Mas, por exemplo, pessoas cujas famílias recebem o Bolsa Família, né? Porque a insegurança de renda já indica um agravamento de uma situação de vulnerabilidade. Então, a gente tem esses públicos que a gente indica que são prioritários, famílias em descumprimento de condicionalidades. Porque, além dela, não ter acesso a uma renda, ela tem agora uma renda, né, mas ela precisa de outros aportes, precisa que essa criança, por exemplo, tenha acesso à escola. Então, descumprimento de alguma dessas questões já indica que a família não está conseguindo cumprir totalmente o seu papel protetivo. E aí, só queria reforçar o que eu acabei não falando na outra questão, que a família, ela precisa ser reconhecida como esse espaço de proteção, né? Mas isso não e que é responsável pela proteção dos seus membros, mas que isso não implica numa desresponsabilização do Estado, né? Então, trabalhar com famílias significa o Estado se responsabilizando por essas famílias, não deixando que o cuidado esteja só, né, por conta da família, estar apoiando, né, a família nessa questão da função. E também é reconhecer que nessa família há também conflitos. Então, a gente sempre vai trabalhar com famílias, vai sempre indicar essa prioridade, esse olhar focado, mas nem sempre, né, essa família, ela vai ser local de cuidado. A gente sabe que no seio dela também existem conflitos, existem outras questões de violação de direitos que precisam ser trabalhados. Então, sempre que possível, a política vai apoiar a família para ela exercer esse papel, e quando não é possível, é importante que tenham outros serviços, como o serviço de acolhimento, se for o caso, né, para dar suporte e efetivamente proteger um membro daquela família que esteja necessitando de mais atenção e de mais cuidado. E quem é responsável pela oferta do PAIF são os profissionais de nível superior do CRAS. A NOB-RH, ela já traz quem são esses profissionais. Cada serviço do SUAS tem essa descrição. Então, no caso do serviço PAIF, é o psicólogo e assistente social. Em alguns outros contextos, pode ser necessário outros profissionais, que aí tem a resolução 17 do Conselho Nacional de Assistência Social, que vai dizer quem são esses profissionais que poderão compor a equipe. Por exemplo, se o PAIF for ofertado numa área indígena, então, talvez seja importante ter um antropólogo, né, nessa equipe para poder compreender quais são as outras questões que tem rebatimento ali naquela vida das famílias, né? O conceito de família, por exemplo, para uma comunidade indígena vai ser diferente de um conceito de família para uma população urbana, por exemplo. Então, para contemplar todo esse contexto das diversidades, pode ser importante inserir outros profissionais. Os profissionais de nível médio que compõem o CRAS, eles também têm uma função muito importante de apoiar o serviço, mas eles não devem assumir a responsabilidade pelas conduções das ações do PAIF. Eles estão ali para prestar apoio, suporte, porque vai exigir um conhecimento técnico, metodológico, ético, né, no trabalho com essas famílias, que a gente compreende que essas formações, psicologia e serviço social, que estão preparadas para lidar com isso, inclusive para reconhecer toda essa diversidade das famílias, né, respeitando os diversos arranjos, a heterogeneidade. Então, por isso que as equipes têm essa composição, psicóloga, assistente social e outros que podem ser necessários. Muito obrigada, Márcia, Maria Helena. Vamos fazer um pequeno intervalo e voltamos no próximo bloco, em que continuaremos com a Maria Helena de Souza Tavares e receberemos a convidada Michele Eustáquia, do Carmo, técnica do Departamento de Proteção Social Básica. Você pode enviar suas perguntas que serão respondidas no último bloco. Os telefones aqui da NBR são 0, a operadora, 61-3799-5198, 3799-5859. O nosso e-mail é o tele@mds.gov.br e o Twitter é o @mdscomunicação, sem cedilha e sem tio. Até já.
Estamos de volta com a teleconferência do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Neste bloco, vamos tratar das ações que compõem o trabalho social com famílias no âmbito do PAIF e apontar sugestões de abordagens metodológicas para o desenvolvimento deste trabalho social com as famílias. Nossas convidadas do terceiro bloco são Maria Helena Tavares e Michelle Eustáquia, do Departamento de Proteção Social Básica. Bom, o trabalho social com as famílias do PAIF é materializado por meio de ações que convergem para atender determinados objetivos que o serviço tem. Maria Helena, você pode especificar quais são os objetivos do PAIF e quais as ações associadas a esses objetivos? Olha, o principal objetivo do PAIF é fortalecer a dimensão protetiva da família e colaborar com a prevenção da ruptura dos vínculos, né? Como a Márcia havia falado, a família nessa compreensão ampla, né? Não aquela família nuclear, ela é uma dinâmica social, né? Ela traz relações com a comunidade, relações internas, relações com a sociedade mais ampla. Muitas vezes ela reproduz, né, questões da própria sociedade no seu contexto familiar. E isso pode provocar a ruptura de vínculos, seja por questões intergeracionais no interior da família, seja pela história, a própria história desta família com vulnerabilidades materiais, né, e reprodução, às vezes, de um status quo, de sofrimento, de questões de anulação do direito de ser sujeito dessa família. Então, fortalecer vínculos é essa compreensão de que esse núcleo familiar, seja da forma, de que arranjo ele tenha, é uma responsabilidade da política, né? E também trazer esse caráter de proteção que é inerente às famílias. E, nesse sentido, um outro objetivo é promover aquisições materiais, né? Possibilitar essa família a programas de transferência de renda, seja ele, né, o grande programa de transferência de renda nacional, que é o programa Bolsa Família, né? Ou é o programa de benefício de prestação continuada, e também processos de capacitação para inclusão produtiva. A família, ela precisa dessa aquisição, desta proteção material, né? Isso não é benesse, isso é um respeito à trajetória familiar, vinculando a programas de transferência de renda, esse caráter de proteção que o PAIF tem para as famílias. Um outro objetivo é compreender que uma política só não dá conta desse caráter protetivo que o Estado tem em relação às famílias e às comunidades. Nesse sentido, é responsabilidade do PAIF também a inserção a partir das demandas, a partir da necessidade que o estudo e o planejamento do trabalho com a família permite, em outras políticas, né? O caráter estatal de proteção, ele é um conjunto de responsabilidade do Estado, então o PAIF também tem que ter esse vínculo e essa dinâmica de possibilitar às famílias a inclusão em políticas setoriais que elas demandem, né? Uma outra importância é apontar que essas famílias que possuem indivíduos, membros com algum tipo de fragilidade, com algum tipo de necessidade específica, que o PAIF também tem que colaborar com esta proteção, seja encaminhando para a rede pública ou pública não estatal, e também acompanhamentos específicos para os deficientes, para outras atividades. Então, esse amplo objetivo, e ele também vai construindo objetivos específicos a partir do trabalho real com essas famílias. Vão ser identificadas o que mais outras necessidades. A gente tem essa gama ampla de objetivos, mas é essa construção, nessa interlocução do próprio trabalho, que a gente vai identificando outra demanda. E as ações referentes ao PAIF
são ações de acolhida, são ações de oficinas com famílias, que a gente depois vai estar especificando, que tem uma variedade e uma especificidade de acordo com o plano de trabalho. São ações comunitárias, são ações particularizadas para aquelas famílias que requerem esse olhar mais atento, esse olhar mais particular. E são encaminhamentos para toda a rede de proteção social. Uma ênfase que eu gostaria de falar, que o trabalho social com famílias, toda essa concepção que estamos construindo e estamos materializando a partir da ação específica nos municípios do PAIP, ela tem um pressuposto de que a família é constituída de indivíduos, mas que estão imersas no contexto social. Por tal, esta proteção, ela tem que ter uma compreensão de que a família não está isolada naquele conjunto de vulnerabilidades, ela é inserida nesse contexto maior e é necessário para a sua proteção efetiva que a gente se projete e possibilite trabalhos mais coletivos. Porque os trabalhos mais coletivos, ele tem um vínculo com a participação social. E é através da participação social que as famílias, os territórios, as comunidades vão tendo a possibilidade de vivenciar a experiência da dimensão política da vida social. Política no sentido amplo, política como possibilidade de movimento, de transformação. Então o PAIF, ele tem esse caráter, a sua responsabilidade de proteção, ela ultrapassa a questão das vicissitudes específicas de cada família, mas ela tem que ter uma abrangência comunitária. Então, esse é o grande caminho do trabalho de proteção social às famílias. Bom, como a Maria Helena falou, as ações de acolhida, oficinas com famílias, ações comunitárias, particularizadas e os encaminhamentos devem necessariamente estar disponíveis no PAIF para atingir os objetivos e impactos sociais esperados do serviço. Michele, você pode detalhar o que é a acolhida, né? E o que são essas oficinas com as famílias? Sim. Primeiramente, bom dia, Lúcia. Bom dia. Bom dia a todos que estão acompanhando a teleconferência. Eu me sinto muito feliz em estar aqui e poder falar do PAIF, que é o principal serviço ofertado no CRAS. E a acolhida é uma das ações essenciais do PAIF. Primeiramente, a acolhida é uma segurança. A segurança afiançada pela política que diz respeito à presença dos equipamentos sociais mais próximos aos cidadãos que dele vão precisar. Mas, compondo a ação do PAIF, a acolhida diz respeito a uma ação essencial, como eu já disse, que deve ser muito bem organizada. Por que dessa organização? É principalmente porque, em geral, a acolhida é a forma inicial de contato do usuário que demanda o serviço e os profissionais do PAIF. Então, a acolhida seria um momento de apresentação do serviço, de apresentação do PAIF. E esses profissionais que apresentam o serviço para a população demandante, eles vão se constituir como equipe de referência. Então, a acolhida precisa ser muito bem organizada, muito bem planejada, conduzida necessariamente pelos técnicos de nível superior do PAIF. A acolhida ela pode ser também feita em grupo ou mesmo individualmente. A acolhida em grupo, ela reforça a questão de se conseguir amparar as pessoas que estão chegando no serviço com uma demanda que pode ser particular para ela, porém que reflita demandas que são vistas ou vivenciadas naquele território. A acolhida sendo individual ou coletiva, ela vai refletir também uma decisão do coordenador em parceria com a equipe. A depender do território, a depender do tipo de demanda que geralmente é apresentada, a acolhida é planejada com diferentes formas ou diferentes métodos também. É importante ressaltar também que a acolhida, por ser esse momento inicial ou esse momento de apresentação, como eu disse, ela reforça um dos princípios da política, que é a primazia da oferta do serviço de proteção social pelo Estado. Então, uma acolhida bem feita, ela vai demonstrar que o cidadão ele não está sendo tutelado pelo Estado, ele não está dependendo de nenhuma benesse ou mesmo da boa vontade, não é um favor para ele, exatamente. Então, a acolhida
ela tem que ser séria nesse sentido, de demonstrar esse compromisso estatal com o usuário que apresenta aquela demanda. E acolhida, as oficinas? Ah, sim. As oficinas com famílias também são ações essenciais do PAIF, devem compor esse serviço, né, e ser ofertada sempre, frequentemente, no rol de ações que compõem o PAIF. São encontros previamente agendados, previamente planejados, que também devem ser conduzidos pelo profissional de nível superior. Recomenda-se que ela seja conduzida por dois profissionais de nível superior com formações diferentes, justamente porque nas oficinas, em geral, as famílias lançam situações que vêm à tona e que são complexas, multifacetadas, que demonstram aquela vulnerabilidade vivenciada. Então, técnicos de nível superior com formações acadêmicas diferentes podem compreender melhor esses processos, inclusive avaliar melhor posteriormente com a família e com a equipe do CRAS e dar prosseguimentos mais efetivos do encaminhamento que vem no decorrer, né, da oficina com família. Mas sempre existem as oficinas. Sempre devem existir. As oficinas são momentos também de troca de experiências, em que a família pode perceber que não é só ela que passa por uma situação, que pode compartilhar com outras famílias daquele mesmo território situações semelhantes. Bom, o desenvolvimento do trabalho social com famílias do PAIF pode ocorrer por meio de atendimentos e acompanhamentos. Maria Helena, para melhor compreensão, você poderia explicar aí a diferença entre atendimento e acompanhamento no âmbito do PAIF? Sim, tanto o atendimento como o acompanhamento compõem, né, esse trabalho efetivado pelo PAIF. O atendimento, ele vai se caracterizar por uma ação mais imediata, uma resposta mais imediata, uma atenção mais imediata à demanda apresentada a partir dessa acolhida que a Michelle mencionou, que é identificado, né, a necessidade de um atendimento. Esse atendimento, ele tem como exigência esse diagnóstico prévio da família para a identificação de uma demanda, de uma vulnerabilidade. Como é que esse atendimento vai se processar, né, dentro do próprio CRAS, através do PAIF? Você pode incluir essa família na participação de uma oficina de debate de uso de drogas, né, da consequência disso, um debate que tenha planejado numa oficina lá e que você identifique que membros daquela família, no atendimento, seria importante acompanhar essa oficina. Você pode identificar que a necessidade imediata, né, dessa família seja a inserção num programa de transferência de renda. Aí você vai encaminhar essa família para esse atendimento. Você pode identificar diversas necessidades, mas que não requerem um acompanhamento continuado. Esse acompanhamento mais pontual, com a atenção devida, com a oferta devida, a partir, né, do que foi levantado nessa acolhida. Já o acompanhamento, ele é um processo continuado do trabalho, né? Ao identificar as demandas nesse momento da acolhida, a equipe técnica vai perceber a necessidade de um plano de trabalho continuado com essa família. E aí ela convida, ela mobiliza essa família para esse processo de trabalho. A família não é obrigada a se integrar a esse acompanhamento continuado, esse processo de trabalho em acompanhamento do PAIF. Ela é convidada, ela é mobilizada a partir dessa acolhida bem feita, a partir desse primeiro contato. E sendo, então, feito esse acordo entre o profissional, ou a família, ou algum membro dessa família, é realizado um plano de trabalho construído conjuntamente, conforme já mencionei anteriormente. A política, o PAIF, ele não é autoritário, ele não tem o saber absoluto. Ele precisa construir identificando quais são as demandas necessárias para a superação das vulnerabilidades daquela família em conjunto. Esse plano requer também avaliações
periódicas, que a gente denomina mediações periódicas, que é um processo de avaliação continuado, né? O plano de trabalho, ele é feito a partir de um compromisso entre o técnico e o usuário, né? Esse usuário pode ser mais de um membro, né, que acompanha aquela família. Esse compromisso é um compromisso acordado, não é uma imposição, né? Identificadas as vulnerabilidades, como que nós vamos colaborar nesse processo de superação. E as demandas podem ir mudando conforme a avaliação. Certamente, né? A cada avaliação. E aí essa família ela vai ser inserida nas oficinas, com essa perspectiva que a gente falou de não individualizar a experiência vivencial daquela família como exclusiva, porque ela está num território complexo, ela vive experiências de vulnerabilidade que um conjunto de famílias daquele território também vive. Então, no processo de acompanhamento, no plano de trabalho, inserir essa família em atividade de oficinas diversas, inserir membros dessa família no serviço de convivência, a garantia para aquisições materiais. Então, é uma compreensão de um conjunto, de uma complexidade de elementos que vão traduzir a vulnerabilidade daquele grupo familiar, planejar isso em conjunto, inserir essa família e os seus membros nas propostas de trabalho, nas oficinas, em toda em questões externas ao próprio CRAS, né, se é uma necessidade que requer um encaminhamento, que é um processo também do trabalho do PAIF, a outras políticas, a outras aquisições, garantindo as aquisições e avaliando esse trabalho. Um vínculo com o território, o acompanhamento social com famílias precisa ter, porque é na dinâmica territorial, na leitura dessa realidade mais ampla, é que nós vamos estar identificando o reflexo dessa dinâmica social mais abrangente na vida dessa família e a inserção dela e buscar em conjunto nesse plano de trabalho as melhores inserções. Eu queria ressaltar uma coisa, que o acompanhamento, a gente já falou, a política é nova, a gente está nessa construção. E a gente tem que pensar sempre o aprimoramento e a qualificação. Então, este ano, nós estamos realizando um ciclo de debates sobre acompanhamento familiar. Com que objetivo? Aprimorar a política. Aprimorar o trabalho do PAIF, aprimorar o trabalho da proteção social básica e o trabalho da proteção social especial. Esse ciclo de debates, ele foi resultado, de duas rodas de conversa que aconteceram em 2013. Uma, a roda de conversa da proteção social básica, que identificou necessidade de um alinhamento conceitual do trabalho social com famílias, e uma outra posterior também do ciclo da conversa básica da proteção especial. Então, nós organizamos esse ciclo de debate a partir de em três momentos. Um momento inicial aconteceu 24, 25 de fevereiro, último agora, em que nós tivemos um encontro de alinhamento sobre o trabalho social com famílias, do quais participaram docentes, teóricos, gestores da política de assistência, representações da política de assistência do CONGEMAS, de COEGEMAS, né, que são órgãos de organização também da política de assistência e do SUAS. Nesse primeiro momento que ocorreu nesse 3 dias, foram feitos vários debates, várias mesas, cujo foco era o trabalho social com famílias e cujo o objetivo era esse processo de qualificação. O segundo momento, vão ocorrer 5 encontros regionais das 5 regiões, para, a partir do que foi acumulado nesse primeiro momento, o momento do alinhamento conceitual, a gente está discutindo com as regiões esses processos todos a partir das especificidades das regiões. E vai culminar com o encerramento
que é o terceiro momento num seminário internacional previsto para novembro de 2014. Então, este ciclo de debate, ele está vinculado com a responsabilidade estatal, né, que a política e que o sistema único tem no processo de trabalho com as famílias, no processo de construção e de colaboração com a emancipação e a construção de autonomia dessas famílias. Bom, como já foi dito, o pacto materializa a primazia do Estado no atendimento e acompanhamento das famílias de modo proativo, protetivo, preventivo e territorializado, assegurando o acesso a direitos e melhoria da qualidade de vida. Michele, para concretizar isso, como é que se dá a organização gerencial do trabalho social com as famílias na implementação do PAIF? Esse trabalho... Essa organização gerencial do trabalho social cabe ao coordenador do CRAS, porém não de forma exclusiva. Essa organização, pelo menos em algumas das etapas, pode ser compartilhada tanto com os técnicos da equipe de referência, bem como com os usuários que devem participar, devem ser mobilizados, convidados a participar desse processo. O processo como um todo exige algumas etapas, que podem ser as etapas de organização do serviço, organização de fluxo, determinação de desempenho de papéis pela equipe de referência. Além da organização, tem também o planejamento. Aí sim, o planejamento é uma das etapas que pode contar com a participação dos usuários, ver quais tipos de estratégia, em quais momentos e com qual frequência vai ser feito na comunidade. A equipe de referência também é crucial nesse momento do planejamento das ações do PAIF. Além da organização do planejamento, também tem a etapa de monitoramento, que é o acompanhamento de todas as ações do PAIF que vêm sendo desempenhadas. O monitoramento, além de providenciar informações para que esse serviço seja referenciado no território, ou mesmo prover informações para a gestão, para alimentar a própria vigilância social a cargo da gestão, o monitoramento também vai trazer elementos que mostrem para o coordenador, para a equipe e para os usuários necessidades de readaptação, de aprimoramento do serviço. Então, o monitoramento é uma etapa que deve ser feita ao longo de todo o processo para identificar falhas ou potencialidades. E, por fim, a avaliação, que é feita ao final, também pode ser feita com o coordenador, equipe técnica e usuários, vai demonstrar os impactos, a efetividade de tudo o que foi planejado. Esse instrumento de gestão, como eu já disse, que é a organização gerencial, ela é crucial também para demonstrar a organização do serviço, a sua oferta de forma organizada e de acordo com as demandas daquele território. Porque seria... ruim que as ofertas do serviço fossem desconectadas da realidade daquelas famílias, da realidade do território. Então, por isso, demanda também uma necessidade de encontro de informações, ir atrás de informações, trabalhar essas informações para que elas gerem dados para que esse serviço seja ofertado da maneira correta. Maria Helena, e quais são as sugestões de abordagens metodológicas, né, que contribuem aí para a atuação dos profissionais, para eles terem elementos para alcançar os objetivos do PAIF? Uma abordagem metodológica se constitui de quê? Né? Se constitui de um conjunto de pressupostos que vão embasar uma ação profissional, vão embasar um plano de trabalho. Mas as abordagens metodológicas, elas têm um vínculo com diretrizes, estratégias, o caminho metodológico a ser seguido. E qualquer abordagem metodológica, ela não é neutra. Ela é repleta de intencionalidade. Não existe neutralidade no caminho metodológico. São escolhas, né, para direcionar o trabalho. Nesse sentido... Uma abordagem metodológica não se confunde com procedimentos metodológicos. Procedimentos é como essa perspectiva teórico-metodológica que ilumina o trabalho vão acontecer, né? São procedimentos decorrentes desta opção, dessa definição do caminho metodológico. Então, nesse sentido, as abordagens metodológicas do trabalho social com famílias, elas não são únicas,
né, elas estão de acordo com a realidade, elas vão estar sendo possibilitadas essas escolhas. O caderno de orientações do trabalho do PAIF, conforme foi apresentado no início dessa teleconferência, no caderno 2 ele traz duas opções de abordagem metodológica. Uma é a pedagogia problematizadora a partir do caminho metodológico de Paulo Freire, né? Essa é um indicativo, isso não quer dizer uma obrigação. Mas essa metodologia construída pelo Paulo Freire, que foi inicialmente vinculada aos processos educacionais, ela foi sendo apropriada pela saúde, pela assistência social, porque ela traz como elementos fundantes a compreensão de que os sujeitos e os indivíduos não estão prontos. Eles são passíveis de mudança, eles são possível de transformação a partir dessa compreensão de que são sujeitos, né? Então eles não estão prontos e acabados, o indivíduo e o sujeito. Essa metodologia indicada por Paulo Freire, ela tem uma concepção de respeito à liberdade e de respeito à possibilidade de transformação, que vai se dar no indivíduo em relação com outros indivíduos através do diálogo. Então é uma metodologia que dialógica, em que sentido? Ela permite uma relação entre saberes que vem da população, que vem dos usuários, entre os saberes da equipe técnica, que tem todo um construto, né, de escolhas metodológicas, e num contexto de transformação dos indivíduos, do território, das famílias. Essa perspectiva também trazida pelo Paulo Freire, ela tem uma possibilidade de também desvendar a realidade. E ela trabalha com o quê? Ela trabalha com a identificação de temas geradores. Temas geradores são temas que, nesse trabalho conjunto de construção de saberes conjunto a partir da liberdade, você identifica temáticas importantes para, através do diálogo, construir novos conhecimentos, construir transformações, superar ou possibilitar que aquele ser seja mais. É nesse sentido. Bom, muito obrigada aí pela participação de vocês. No próximo bloco, nós vamos responder, as nossas convidadas vão responder a pergunta dos telespectadores. E as nossas convidadas serão, o nosso e-mail, desculpe, é o tele@mds.gov.br. Os telefones da NBR são 0-operadora-61-3799-5198 e 3799-5859. E o Twitter é o @mdscomunicação, sem cedilha e sem tio. Até já, nós voltamos em instantes. Estamos de volta com a teleconferência do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Este bloco será destinado a responder às perguntas enviadas por você, telespectador. E as dúvidas serão respondidas agora por Márcia Viana e também por Michele Eustáquia. Bom, a primeira pergunta vem do SMAS de Cambará, Paraná. Qual o papel do psicólogo no PAIF? Temos dificuldade em trabalhar com este profissional que insiste em realizar atendimento terapêutico. Ele tem dificuldades em entender seu papel dentro do CRAS. Por favor, discorra sobre essa situação. Bom, o papel do psicólogo no CRAS, até o Conselho Federal de Psicologia tem construído em conjunto com suas algumas propostas
né, de como se deve dar essa intervenção. Seria, no caso, uma atuação social mesmo, porque alguns profissionais, alguns psicólogos, como já até chegou na pergunta, né, querem fazer psicoterapia. Então, psicoterapia não é uma segurança que o SUAS afiança, né, uma segurança, né, uma oferta da política de saúde. Então, esse profissional ele precisa atender as situações. A gente colocou, né, no bloco anterior quais são as ações que o PAIF realiza. Então, o psicólogo ele também vai realizar essas ações. Né? Tem uma discussão sobre o que seria psicoterapêutico. Né? Porque a psicologia entende que todo atendimento, ainda que não seja uma terapia, ele tem um foco terapêutico, ou seja, ele ajuda, ele melhora, né, as relações. Mas nesse sentido ele pode ser terapêutico, mas a psicoterapia, ela não é o espaço, né, dentro do CRAS. Esse profissional ele precisa conhecer. Aqui os nossos cadernos, eles trazem uma discussão sobre isso, diferenciando o que é a atuação, né, da psicologia. Ele entra um pouquinho nisso, falando que não é, por exemplo, psicoterapia. Os profissionais devem fazer um trabalho interdisciplinar. Né, ou seja, o conhecimento que a psicologia dispõe sobre a questão da subjetividade, ele vai ser importante quando estiver realizando essas que são as ações do PAIF. Esse caderno, essa publicação, ela pretende padronizar, então, o atendimento, Márcia, em todos os CRAs. Ele não é uma prescrição, né? Ele é um caderno que ele traz orientações de como deve ser. A gente construiu esse caderno, né, ouvindo vários profissionais, ouvindo experiências. Foi um trabalho longo, né? A gente gostaria até de agradecer todas as pessoas que participaram da construção desse caderno, porque ele dá alguns indicativos, mas os profissionais, eles têm também alguma autonomia para dizer o que eles vão querer utilizar. Mas aqui ele já traz essa indicação de que não pode ser terapia, porque isso não é função da política de assistência social. Tem os parâmetros, né, também. Uma outra publicação do MDS é os parâmetros de atuação de assistentes sociais e psicólogos. É a publicação do CEFES, né? CEFES, dos conselhos, do CREPOP. Então, existem algumas publicações que também orientam no sentido da não psicoterapia dentro dos CRAS e quais ações possíveis para serem executadas interdisciplinarmente. E essa publicação está disponível no site do MDS? Sim. Ok. E nos próprios conselhos de classe. A Paula de Maceió, ela diz o seguinte: bom dia, tendo ciência que o PAIF é um trabalho social e continuado com as famílias, a meta pactuada através do Plano de Ação Anual MDS está relacionada a acompanhamento ou atendimento? Bom, aí a gente vai lembrar a fala do bloco anterior também, que a priori a gente não vai dizer que determinada situação necessita de acompanhamento ou atendimento. A partir do diagnóstico que foi feito com a família, né, que é o estudo social, é que vai ser identificado se essa família vai ser acompanhada ou atendida. No caso da meta do pacto de aprimoramento, o acompanhamento não seria esse acompanhamento que a gente descreve aqui no caderno. Isso aí quer dizer assim, um processo em que o Estado, em que o serviço, tem contato com aquela família, né, realiza um trabalho com aquela família, mas a gente não gostaria de dizer a priori que ela vai acompanhar ou vai atender. Porque isso vai depender do próprio, da consequência do próprio processo de trabalho com aquela família. Okay. Michele, a Ana Paula, aqui de Brasília, ela pergunta quais são as diretrizes, que você especificasse, quais são as diretrizes teórico-metodológicas do trabalho social com as famílias. Ok. As diretrizes, elas são, como o próprio nome diz, para direcionar todo o trabalho social, então elas permeiam as ações do PAIF. Importa dizer, primeiramente, que elas visam uma desconstrução de ideias de que a família, vulnerabilizada principalmente por processos de pobreza, tem algumas características, digamos, psicossociais que são negativas, como a leniência, passividade, dependência, resignação. Então, essas diretrizes metodológicas, teórico-metodológicas, vão atuar no sentido de fazer uma reflexão e um esclarecimento, não só para a equipe, mas que a equipe também conduza nos seus trabalhos isso diante da população atendida, de que são determinantes macro, determinantes históricos, sociais e econômicos, que fazem com que algumas famílias em vulnerabilidade
apresentem esse tipo de característica que eu citei, a passividade, a dependência, mas que essas características não são próprias da família, não são inerentes a nenhum membro nem da família como instituição, são adquiridas por processos externos. Uma vez que se tem a clareza disso, essas concepções ou diretrizes teórico-metodológicas vão fazer com que todo o trabalho social seja regido por pressupostos éticos. Eles são essenciais para o serviço, para a condução do trabalho social com famílias. Em relação às famílias, essas diretrizes podem ser consideradas, por exemplo, o respeito à heterogeneidade dos arranjos familiares e da diversidade cultural dessas famílias, a rejeição de qualquer tipo de desigualdade que venha reforçar submissão de membros, por exemplo, de mulheres ou de idosos deficientes. Então, a rejeição de qualquer tipo de desigualdade que reforce posições diferenciadas dentro da família. A busca de ferramentas que faça com que todos os membros possam ser inseridos no acompanhamento familiar, ou seja, potencializar a participação de todos os membros, não menosprezar qualquer membro que esteja presente naquela família no processo de acompanhamento. Outra coisa é identificar recursos que essa família tem para ser protagonista do acompanhamento, que não seja algo determinado pelo profissional de nível superior, que a família tenha um papel de protagonista nessa situação. Então, a identificação desses recursos é outra coisa importantíssima de diretriz teórico-metodológica, é a garantia de sigilo e preservação desse sigilo, das informações que são prestadas pelos membros da família no acompanhamento. E, por fim, toda a condução desse serviço num sentido de reforçar o papel da assistência social como direito, direito social de cidadania. Bom, a Janaína, do Rio de Janeiro, ela pergunta se as ações de inclusão produtiva também compõem as ações do PAIF. Bom, em 2011, houve uma discussão no Conselho Nacional de Assistência Social e foi pactuada a Resolução 33, que ela vai dizer qual é a atribuição da assistência social nesse processo da inclusão produtiva. Então, assim, compreende-se que é necessário que a assistência social tenha um papel de articulação com as políticas de trabalho, ela identifica as pessoas que necessitam dessa política, mas essa não é uma atribuição da política de assistência social e, portanto, ela não é uma oferta do PAIF. O que é importante é dizer que compreendemos a importância de olhar integralmente a família. Então, por isso, eu vou articular lá no meu território, no meu município, com as ações do trabalho. Então, também a gente gostaria de reforçar, porque muitos CRAs têm atividades, por exemplo, fazem artesanatos, fazem trabalhos manuais. A gente gostaria de problematizar se isso efetivamente é uma inclusão produtiva. Isso vai garantir mesmo renda, uma segurança de renda para essas famílias? Ou ele é um processo mais metodológico? Ele é um meio que o serviço utiliza, que os profissionais utilizam, para chamar as famílias e a partir dali discutir e trabalhar as ações que o PAIF tem. Então, a inclusão produtiva ela não é uma ação. E essas ações de artesanato e tudo, elas devem ser vistas como um meio, não como um fim desse serviço. Linda Aura, do Mato Grosso, ela diz o seguinte: estou há 3 meses na gestão municipal da assistência social em meu município. Podemos implantar o PAIF até junho? Podemos contar com os recursos do MDS? Para a implantação do PAIF é preciso todo um processo de pactuação. Alguns critérios são definidos e pactuados nas instâncias de deliberação, de pactuação, como a CITES. Então, para a implantação desse serviço em qualquer município, é preciso que tenha existido um processo anterior que vai definir critérios e os municípios vão verificar, através mesmo de informativos disponibilizados pelo MDS, se eles são elegíveis àquela oferta ou não. Então, vai depender de um cenário, de todo um contexto desse município. Agora, até junho, é preciso saber se vai haver algum tipo de expansão desse serviço. Você participou de uma expansão e está ainda no prazo de implantação. Alguns municípios da expansão de 2012, o prazo termina, o prazo de implantação termina agora em maio de 2014.
É isso. Okay. Então, muito obrigada pela participação de vocês. O Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome agradece a sua audiência e a parceria com a NBR. Nós ficamos por aqui, lembrando que as dúvidas podem ser esclarecidas pelo 0800 707 2003. Um bom dia para você.